brincando de boneca, Claudinho? Não, não. Brincando de ser pai dessa boneca, irmão. Algum problema? Ah, tá. Posso brincar também? De forma mais realista? Tá. Bom, tá. Primeiramente, você vai deixar o seu filho fazer isso? Mas pera, pera. Papi, deixa brincar com fogo. Que aí é legal, brincando com faca. Aí, papi, me jogou de cabeça no chão. Uá, mortal carpado. Com licença, pai dessa criança. Vim trazer as contas e despesas dessa criança. Mas como assim? Eu não tenho dinheiro. Você desempregado só vai dificultar a nossa família. Mas você... Eu sou a mãe dessa criança. Meu pai e minha mulher de brincadeira estão mais puro suco do cinema. Tu conta um pacote de cigarro vazio nas suas roupas. Mas eu... Isso quer dizer que você vai sair pra comprar cigarro e nunca mais voltar? Mas, não. Mas você não é homem para assumir seus compromissos, seu cretino! Alguém deu um drama pra esse Oscar? Eu vou tomar esse segundo cigarro, pai! Sua esposa. Na brincadeira. É minha sua esposa. E o que me garante isso? Ganha de pai, ganha de pai. Esse é o sinal mais valioso que um pai pode dar. Agora confio em você. Mas que viagem! Amém. Entendi nada.